Acho que já vieram me buscar. Esses senhores são da polícia e vieram falar com a patroa. Ela está tomando café. Entrem. Espere um momento. Eu vou avisar a ela. Não. Nos leve até ela. Mas... Você sabe que somos da polícia. Venham por aqui. Por favor, Carlos Daniel, calma. Eles não têm culpa de nada, só vieram cumprir com o dever deles. Senhora, esses senhores são... Seu patrão e eu já os conhecemos, Adélia. Viemos prender a senhora. E eu já disse que ela não é Paulina Martins. Acontece que agora tem um mandado de prisão para Paola Braccio. Vamos, senhora. Agora tem que vir comigo. Quando o senhor quiser. Não, ela não pode ir, está passando mal. Dou o sangue para outra pessoa, está muito fraca. Já me sinto bem. Posso ir com eles? Não, vocês podem constatar. Ela está muito pálida. Mal consegue ficar de pé. Acreditem, eu sinto muito. Por favor, Carlos Daniel. Ele só está cumprindo o dever dele. E eu estou disposta a terminar com isso. Vamos, senhor. Mas não vou como Paola Braccio. Eu sou Paulina Martins. Sou a usurpadora. O problema da verdadeira senhora Paola Braccio agrava a situação da senhorita Martins. Paulina não tem nada a ver com o que houve com a Paola. Mas é claro que não. O que aconteceu com Paola, com certeza ela procurou sozinha. Para que ficar discutindo? Vamos, por favor. Preciso falar com meu advogado. A senhorita Paulina tem que ser levada de qualquer maneira para a delegacia para ser interrogada. O senhor terá algumas horas que pode aproveitar para falar com seu advogado e dar instruções para sua defesa. Vamos, senhorita. Peraí. Quer dizer que é da polícia? Me desculpe, Lalinha. Eu estava fazendo uma investigação e... Sem vergonha, descarado. Até disse que ia se casar comigo. Me perdoe, Lalinha. Nós policiais temos que fazer coisas que não gostamos. Cruze.